Tudo bem, gente? Algumas pessoas perguntam aqui no nosso canal quanto custa para remover aquela bolhazinha que se forma no lábio, chamada também de mucocele. Vamos entender direitinho o que é a mucocele, a quem que você tem que procurar e quanto custa, que é o que muita gente quer saber, para remover a mucocele. Então já fortalece deixando o like, o joinha aqui no vídeo também, gente, se inscrevendo no canal. Essas atitudes me ajudem muito a crescer o canal, eu sempre falo isso para vocês. Também não custa nada deixar um comentário aí para fortalecer aqui o nosso canal. Gente, o que é a mucocele ou a bolha no lábio? Nada mais é do que uma lesão de glândula salivar. Por que a nossa boca tem saliva? Vamos entender direitinho, porque existem as glândulas salivares que produzem a saliva e jorram essa saliva para dentro da nossa boca. Através de quê? Através de uma mangueirinha, uma mangueira como a mangueira de jardim, por exemplo, que se chama ducto, ducto da glândula salivar. Então entenda que a glândula salivar ela vai produzindo a saliva e essa saliva ela sai através de uma mangueira, que se chama ducto. Quando você tem um trauma, uma pancada, um beijo mais ardente que o teu namorado ou namorada morde o teu lábio para fazer aquela brincadeirinha de morder o lábio e puxar, querendo ser selvagem aí. Então pode haver um rompimento desse ducto, o rompimento dessa mangueirinha. E aí a tua glândula ela continua a produzir a saliva, não é verdade? É a verdade. E aí ao passo de que houve uma ruptura, um corte dessa mangueirinha, a saliva ela começa a jorrar, não na tua boca, mas a jorrar por dentro do teu tecido. E aí começa a inflar, a inchar. Muitas pessoas erradamente pegam uma agulha em casa e estouram. Não adianta de nada. Sabe o que é que você vai ganhar com isso? Uma bela infecção. Sim, uma infecção vai piorar o quadro, não houve tratamento. O que é que vai acontecer? Além da infecção, a bolha vai voltar. E aí, dor de cabeça. Mais cedo ou mais tarde, você vai ter que ir ao cirurgião dentista para tratar isso aí. Cirurgião dentista, especialista em cirurgia, porque o tratamento é sim cirúrgico. A remoção da mucocele, eu vou já falar como é que é feita essa remoção e também quanto que custa, que vocês tanto querem saber. Uma média de mercado aí, quanto que custa a remoção da mucocele. Gente, houve um trauma ali, houve a ruptura desse ducto da mangueirinha, como eu falei, houve o inchaço e a formação da mucocele. Veja essa foto que está passando agora, que é exatamente de um paciente que tentou estourar, mexer, remover em casa. Gente, a internet é maravilhosa para quase tudo. Eu disse quase tudo. A medicina, a odontologia não se faz à distância, você tem que ir para o seu profissional de confiança para um tratamento. Então não queira que uma infecção, uma vez mais, como por exemplo desse paciente, ocorra com você. Isso é muito sério, pode te trazer um quadro muito sério de saúde. Então não traga, não contraia esse ambiente para você. Procure um profissional da sua confiança. Enfim, uma vez estando com a mucocele, você precisa de um tratamento cirúrgico com o teu profissional de confiança. Você pode procurar aí o cirurgião dentista especialista em cirurgia ou o cirurgião dentista especialista em estomatologia, que vai ser o profissional especializado em alterações bucais, em lesões bucais, gente. E eu sou cirurgião, posso falar com muita propriedade. Os quadros clínicos que os pacientes relatam que as mucoceles elas voltam é quando, infelizmente, o profissional não retirou a lesão ou a mucocele, a bolha, com a margem de segurança. O que é que significa margem de segurança? O profissional precisa tirar a lesão, a mucocele e as glândulas salivares menores em volta dessa mucocele. Porque senão vai haver a reincidiva. O que é que seria a reincidiva? A formação novamente da mucocele. Então, o profissional tem que pinçar, retirar a lesão principal, a mucocele maior principal, e também as lesõezinhas em volta, as glândulazinhas pequenas em volta dessa mucocele. Isso se chama uma margem de segurança. A incisão, o corte, é em formato de cunha ou uma prancha de surf, aí para você entender melhor. Então, afinal de contas, doutor,
quanto custa a remoção da mucosele. Gente, falar de preço é algo muito delicado, porque pode variar dependendo de muita coisa, do estado em que você mora, da cidade em que você vive, do gabarito do profissional que você procura. Acabei de falar como é que era a remoção cirúrgica. Muitas pessoas podem indagar a seguinte coisa: mas poxa, doutor, se eu fui ao dentista, removi, a lesão voltou, isso não deveria ser culpa aí do dentista? Porque sempre vocês querem achar o culpado, não é assim? Acho que tem que mirar o olhar na resolutividade, na resolução do problema, e não procurar culpados. Isso não leva a nada, gente, a não ser a um clima de instabilidade, um clima desagradável. Mas se você está se indagando em relação a isso e quer achar culpados, eu não vou te dizer que a culpa é única e exclusivamente do profissional. Obviamente, em toda a área, existem os bons e os maus. A odontologia não é diferente, existem os bons profissionais e os maus profissionais. Mas não procure, vou deixar um alerta para você, não procure só preço. Se você procurar só preço, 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 existem os profissionais aventureiros, os recém-formados. Nada contra os recém-formados, mas para ser cirurgião precisa de uma especialidade. Então, algumas pessoas que sentem uma atração pela área da cirurgia na época acadêmica, na época de faculdade, elas querem atuar e se acham já preparadas para atuar nas diversas áreas dentro da cirurgia e por vezes não são capacitados na prática para remover as mucoseles, acabam tirando só a lesão principal e não as acessórias, como eu falei, as outras, e essa lesão tende a voltar. Então não procure só preço, já que a gente começou a falar de preço. É um assunto tanto quanto complexo, porque, como eu falei, depende da tua cidade, depende do teu estado, depende de que clínica é essa que você vai procurar. Gente, depende de inúmeros fatores, depende do gabarito desse profissional, de quanto ele se especializou na formação dele. Um recém-formado, ele não se especializou, nada. Então ele vai cobrar isso aqui, claro, mas também não vai saber te tratar direito. Muitas vezes, eu estou generalizando, isso é muito perigoso. Eu estou falando de um modo geral. Há as exceções, os Einsteins. Mas a gente não vê Einsteins, os gênios, por aí a todo momento. Então você vai arriscar sua saúde na mão de uma pessoa despreparada, de um profissional despreparado, que acabou de se formar e nem passou pela especialização na parte da cirurgia. Eu não faria isso comigo ou com meu familiar, com minha mãe, por exemplo. Eu não faria isso, não indicaria isso. Então vai depender de muitas vertentes. Da tua cidade, do gabarito desse profissional, se ele for formado em odontologia, que tem que ser, né, gente? É o mínimo, pelo amor de Deus. E for especialista em estomatologia ou um cirurgião, ele não vai fazer essa cirurgia para ti aí, por exemplo, por menos de uns R$500. Gente, essa cirurgia, ela pode variar de R$500 numa clínica mais simples, numa clínica mais popular, na mão de um profissional especializado, os R$500. Ou até mesmo R$1.000, R$1.200. Isso é uma média de preço. Por favor, não entenda que isso é voltado para o teu caso. Eu não estou te vendo, não sei o teu quadro clínico, não sei a proporção dessa mucosele, o tamanho, o trabalho que eu vou ter. Então isso é uma média de preço muito ampla. Por favor, não leve isso como uma verdade absoluta, mas é uma média para você ter uma noção de quanto irá custar aí, mais ou menos. Se você encontrar uma cirurgia de mucosele dessa por 50, por 100 reais, por 150, por 200, corre, porque isso não é um profissional especialista que está honrando o diploma dele, não está se valorizando o suficiente para te cobrar por isso. E põe uma coisa na sua cabeça: quem se formou, quem gastou tempo e dinheiro, porque para nós é extremamente caro se formar e se especializar em odontologia, que é uma área médica, principalmente a cirurgia, qualquer uma, mas a cirurgia é algo que precisa de muito preparo. Se o profissional está te cobrando R$50, R$100, gente, esse profissional não é especialista. Cuidado, cuidado com esse alerta. Então, fica a dica, eu espero que você tenha gostado dessa margem de preço. Me deixa aí nos comentários, que eu quero saber, você já retirou a mucosele? Quanto que custou? Vamos bater esse papo, eu quero saber. Não esquece de fortalecer, like e joinha no vídeo. Também se inscrevendo no canal, como eu sempre peço, que é muito importante. Um grande abraço, tchau!